Comandar, também muito bom. Ui, ui, ui. Comandar, ui, ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui, ui. Comandar, ui. Também muito bom. Ui, ui, ui. Comandar, ui. Também muito bom. Ui, ui, ui. Comandar, ui. Também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui, ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, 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 ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, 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 ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui. Comandar, também muito bom. Ui, ui. Comandar, ui.